Essa é a 8 baixo. Aqui, ó, 8 baixo. Olha só, Pedro, aqui, ó. Tem mais invocado, hein? Gordão, mano. Tem invocadinho, velho. A banda toda aí, né? Lá, tá vendo? Parecendo um homem. E o pandeiro. Olha o violeiro ali, ó. Mais um. Pegar a turma da viola aqui que vai fazer a festa. Ah, o Roberto aí, ó. Contador de carros. Confeccionador de fogueira. Gostaria de passar a palavra então para o autor e realizador do projeto Estética Interiorana, realizado, né, nas escolas anexo ao Lar dos Meninos Campo Alegre e Duque de Caxias de Cacimbas, senhor Elias. Muito obrigado, boa noite a vocês. Eu agradeço, sobretudo, mais essa oportunidade, esse encerramento brilhante que a gente recebe aqui com apoio das escolas, da Secretaria de Educação, né, das duas escolas que já foram citadas, como essa atividade extra, coroando junto com a comunidade o encerramento dessa semana. O projeto Estética Interiorana continua. Agora nós vamos ter mostras em Morada Nova, dos trabalhos resultantes, fotografias, desenhos, né, vídeo. Depois nós vamos ter uma amostra em Belo Horizonte no final e depois esse material retorna. Eu agradeço também mais uma vez nessa oportunidade, a Secretaria de Educação concedendo aqui estadia e refeição, o pessoal da cantina que nos concedeu assim, esse alimento durante a semana, o José Eustáquio, o diretor, que virou um membro efetivo da equipe. Foi um grande apoio e importância do Zé, o entusiasmo dele junto a essa comunidade. Foi oportuno também descobrir várias pessoas, né, da comunidade que participaram efetivamente, entre tantos outros, mas realmente foi brilhante a participação local da comunidade, contribuindo com lições de pessoas e de tradições, né, renovando e refrescando a nossa memória, as coisas que a gente viveu na infância. Hoje eu vi aqui um bodoque, vi como é que trabalha com fuso. Trabalhar com fuso não, gente. Trabalhar com 1, 2, 3, fuso, né? Que me parece foi bastante positivo. Eu e juntamente com a comunidade, né, de continuar tendo esse apoio importantíssimo da Plantar, no caso o patrocinador deste projeto através da Lei Federal de Incentivo à Cultura, junto com outro apoio do Terra na área de internet, né, colocando esse trabalho. A Prefeitura de Morada Nova vai dar um apoio realizando a exposição local também, né?
E a gente espera também da Plantar o apoio de conceder eucalipto para a gente fazer aqui brinquedo para as crianças nessa praça onde a gente se encontra aqui, quase careca aqui hoje, né? Com essa potencialidade grande de receber aqui equipamentos de eucalipto como um parque, como um local cívico, como um local cultural de apresentações. Então, eu estou reivindicando isso junto a Plantar pessoalmente. Espero que vocês também façam essa reivindicação de direito, né, de sentido humanista profundo, de ter esse apoio para equipamentos aí de lazer, sinalização dessas estradas no meio rural. A gente percorreu áreas de eucalipto, áreas da vizinhança. Então, assim, a Plantar está também muito entusiasmada com esse projeto e eu tenho falado isso durante essa semana. É preciso que a gente dê o primeiro passo. Que vocês tomem iniciativa, que vocês reivindiquem, que vocês também apresentem projetos, como foram feitos aqui durante essa semana, e que daí solicite deles o apoio para a realização desses projetos, né? A gente não pode esperar de braços cruzados, isso é clássico, né? E vocês tomam iniciativa, formulando propostas realmente fundamentadas na cultura local, sem dúvida que vocês terão a generosidade do apoio. Eu acredito muito nisso. Eu agradeço a participação do funcionário da Plantar, me falha o nome agora, se me desculpe, né? O Edismar, que esteve aqui com a gente, que leve esse recado também para Plantar, né? E isso foi um exemplo também que a gente solicitou junto à Plantar que se houvesse algum funcionário que liberasse para participar, e aqui ele está durante toda essa semana. Eu agradeço muito e coloco a palavra à disposição das demais autoridades locais, secretário de Cultura e Educação, Sandra. Obrigado. Muito obrigado a todos vocês, eu estou indo embora com muita saudade. Tchau. Boa noite, nós estamos aqui hoje felizes, né? É a quarta vez que eu venho a Cacimba. Meu nome é Wagner, trabalhando com a Sandra na Secretaria de Educação e Cultura. E hoje eu percebi mais uma vez que vocês aqui têm uma riqueza muito grande, que deve ser preservada. Eu pude perceber e observar pelo trabalho do Elias, que ele vem desenvolvendo aqui em Morada Nova já há algum tempo, que vocês têm lugares muito bonitos, tá? E que deve ser preservado. Então é preciso a gente despertar para preservar essa beleza que vocês têm aqui. Então, quando a gente chega aqui, a gente se sente bem, né? Um povo bonito, saudável e que tem ao seu redor um ambiente também muito bonito. Gostaria de agradecer, né? E também dar os parabéns ao nosso amigo José Eustáquio, né, que a todo momento está aí com muito afinco, muito trabalho, muita disposição para poder tornar esses eventos cada vez mais bonitos. Boa noite, muito obrigado. Eu gostaria só de parabenizar, vou falar pouco porque todos já falaram demais, né? Eu gostaria de parabenizar o Elias pela iniciativa, né? E dizer-lhe que façam novos projetos que nós estaremos aí dando apoio aos diretores, professores, alunos, pais, a comunidade em geral. A gente, né, agradece a participação e parabeniza a todos por esse trabalho. Muito obrigada. Boa noite a todos. Eu gostaria de agradecer ao Elias e juntamente com a Plantar idealizaram esse projeto que foi muito bom para nós lá do Campo Alegre, porque foi uma oportunidade dos nossos alunos terem um contato maior com a natureza e uma visão de preservação, que até então eles não tinham. Boa noite. Gente, eu gostaria de agradecer, além da equipe que veio aqui patrocinada pelo Plantar, o Elias e o Tarcísio, agradecer também a diretora do Campo Alegre, que veio aqui com a sua equipe, a prefeitura representada pelo setor de educação e cultura, então aqui representado pela Sandra e pelo Wagner. Agradecer também a minha equipe de trabalho, a equipe que foi convidada e veio aqui e participou com muito afinco, né, que são pessoas da comunidade, 17 pessoas da comunidade, e nossos alunos que trabalharam bastante durante esses dias. E quero dizer ao Elias da minha satisfação de ver que tem pessoas
que ainda estão preocupadas em resgatar os valores culturais do meio rural. Porque o homem do meio rural se sente cada vez mais sozinho nesse meio, porque a sua cultura, cada dia que passa, está sendo desvalorizada. E é muito bom, num dia como esse, a gente estar aqui compartilhando com nossos colegas que é do meio rural, pessoas humildes, mas que muito contribuem para a nossa comunidade. Meu agradecimento a todos. As comemorações dessa data tão importante para nós aqui de Cacimbas, Campo Alegre, região. Bom, gente, como a gente está num projeto valorizando a estética do interior, né, a nossa região, nada melhor do que valorizar as nossas tradições. E é através disso, né, que os alunos aqui da Escola Municipal Duque de Caxias, ambos de 5ª a 8ª série, vão fazer uma dramatização de uma música, valorizando ainda cada vez mais nossa região. Então a gente vai aqui apresentar os nossos dançarinos, os nossos talentos cacimbenses. Júnior Moreira, Brenda, Vitor e Jéssica, Amanda, Aline, Laís, Aline, Beatriz e Elisângela. Eles vão encenar a música Caipira Pop. Andam dizendo que nós é caipira, que nossa casa é feita de taboca, que nossa onda é dança catira, que nós tem cara de milho de pipoca. Nós gosta é de pesca traíra, vê as bichinhas chorando na vara. Nós não gosta de mentira, nós tem vergonha na cara. Vê as bichinhas gemendo na vara. Nós não gosta de mentira, nós tem vergonha na cara. Se farinha pouco, americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. Andam dizendo que nós é botina, que nossa onda é andar a cavalo, que nossa calça é amarrada com embira, que nossa moda é brigar de galo. Nós gosta é de pescar traíra, e as bichinhas chorando na vara. Nós não gosta de mentira, nós tem vergonha na cara. E as bichinhas gemendo na vara. Nós não gosta de mentira, nós tem vergonha na cara. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. O presidente diz que nós é caipira, que nós tem que aprender inglês, que nós tem que fazer sucesso fora. Desde de verdade nós nem sabe português. Nós somos é caipira pop, nós entra na chuva e não molha. Meu I love you, nós é jeca, mas é joia. Nós entra na chuva e não molha. Meu I love you, nós é jeca, mas é joia. Nós somos é caipira pop, nós entra na chuva e não molha. Meu I love you, nós é jeca, mas é joia. Nós entra na chuva e não se molha. Meu I love you, nós é jeca, mas é joia. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. Andam dizendo que nós é caipira, que nós tem que aprender inglês, que nós tem que fazer sucesso fora. Desde de verdade nós nem sabe português. Nós somos caipira pop, nós entra na chuva e não molha. Meu I love you, nós é jeca, mas é joia. Nós entra no forró e nós se molha. Meu I love you, nós é jeca, mas é joia. Nós somos caipira pop, nós entra na chuva e não molha. Meu I love you, nós é jeca, mas é joia. Nós entra no forró e nós se molha. Meu I love you, nós é jeca, mas é joia. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. Se farinha fosse. Aí, olha os nossos alunos. Eu gostaria de fazer um pequeno comentário sobre essa música, a música da Tânia Alves, e ela satiriza bem
o valor do homem do interior. Assim como a mandioca, que foi um produto desde a época do nosso índio, né, das pessoas primitivas no Brasil, foram indiscriminados, assim como muitas vezes o homem do campo é indiscriminado, quando é alvo de chacotas, né? Então é importante aquele refrão: se farinha fosse americana, banquete de bacana seria farinhada. Então acho que assim como a mandioca, o homem do interior também merece ser valorizado. A mandioca, que é um produto, né, que deve ter hoje um grande valor, já que é usado, o polvilho é usado até na perfuração de poços de petróleo, né? Então é uma sátira feita aí pela Tânia Alves. Are you ready to party? Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is older, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home, country road. All my memories get around her, mindless lady, stranger to the water, dark and dusty, painted on the sky, misty taste of moonshine, teardrops in my eyes. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home, country roads. I hear her voice yesterday. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home, country roads, country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home, country roads. Uma salva de palmas para os alunos e secretária, né, da Escola Municipal Anexa ao Lar dos Meninos. Yara, Andréia, Fagner, Érica, Marquinhos, João Francisco, Kênia, Luciana, Ronan, Luciana, Maria Geralda. Então foi uma apresentação dos alunos da Escola Anexa ao Lar dos Meninos. A letra em inglês, talvez poucos tenham acesso ao que ela diz, mas que eu acho que vem a calhar aqui também com a nosso contexto, né? É só aquele versinho que ela fala assim: Country road, take... Eu vou cantando só para lembrar, né? Country road, take me home to the place I belong. Não é só para situar esse verso. E o que ele diz aí? Country road, ou seja, estrada do campo, lá da roça, né? Take me home, leve-me de volta a casa, né? To the place I belong, para o lugar onde eu pertenço, onde eu nasci. West Virginia, no caso essa pessoa é de West Virginia, uma região dos Estados Unidos, né? Quer dizer, ele está cantando essa estrada, pedindo que o leve de volta, que é um pouco a minha situação ao realizar esse projeto, lembrando da minha infância, do meu passado, e voltando nessa estrada que está por todos os lugares, que é a busca das nossas origens, da nossa memória, do nosso amor, do nosso afeto, né?
Então é só para fazer esse breve comentário sobre esse verso na música. Muito obrigado. Eu dou motivo pra me chamar de caipira, mas continuam me chamando de Senhor. Eu não me zango, pois não disse uma mentira. Pelo contrário, isso até me dá valor. Sua infância foi lições de faculdade. Na realidade, hoje é grande doutor. Não tive estudo, minha escola foi trabalho, desbravando o sertão do interior. Foi importante eu ter feito esta viagem, pois conheci essa frondosa capital. Estou surpreso vendo tanta aparelhagem. Para o Senhor tudo isso é normal. Sou paciente que o destino lhe oferece. Não me conhece como um profissional. Aonde moro o Senhor se sentiria como eu me sinto aqui neste hospital. Lá eu domino aquele incêndio alastrado que senta um raio e deixa fogo no espigão. Se dou um golpe em um jato vairado, eu sei o lado que a ave cai no chão. Sou especialista em matar burros e porteira. Sei a madeira que se usa pro moirão. Vamos comigo ver meu mundo ao céu aberto, onde trabalho também é operação. Todas as vezes que me chamam de caipira, é um carinho que eu recebo de alguém. É uma prova que a pessoa me admira e nem calcula o prazer que a gente tem. Doutor, agora nós já somos bons amigos. Vamos comigo conhecer o meu além. Para dizer que sou caipira na cidade, mas lá no mato eu sou um doutor também. Certo, gente. Com vocês, os foliões, que é o Pedro Liberato, o Erasmo Teodoro, que é o vulgo Quito, né? O Joviano, Maria Elza com a bandeira, o Moreira, o Augusto, o Leilo, o conhecido como Sem Sorte. Vamos usar o microfone?
você vai fazer força e olhar eu pôr a cunha numa enxada e o tipo de bater o martelo da cunha. Com prazo de meia hora você vinha bem, o pai falou, eu vou experimentar. Aí ele pegou o facão e fez a cavinha da cava da enxada e colocou o cabo. O eu de bando olhando, né, que ele fazia, né? Aí eu disse, tá errado. Primeiro você tem que pôr o cabo no rumo do umbigo da enxada e olhar para ver se tá nivelado. Porque se o umbigo da enxada ficar por uma banda do cabo, você dá golpe só errado. É igualmente uma foice. Vocês põem o cabo numa foice, a foice fica com o corte para riba. E a foice tem que ficar com o corte para baixo. Vocês põem o dedo do cabo da foice, e a foice fica taradinha assim, ó, a volta dela pra baixo. E a cacunda empinadinha pra cima. Aí você não vai nem continuar na cidade do pau. De jeito nenhum. E é muito obrigado. Uma boa noite pra vocês. Os mais novos aí, presta atenção, gente. Deixa eu falar. Pessoal, voltar pra... Isso, mais uma. Passarinho aí, você logo. Manda a lâmpada lá. No balão, aí, ó, história aqui. Acerta o balão. Valeu, vamos lá. Ele viu, eu falei um urso, mas não é um urso não. Aí o que o outro fez? Subiu no pau e deixou ele lá sozinho. O que aconteceu? Ele deitou, dormiu, ficou sem respirar por conta do lobo não pegar ele. Agora eu lembrei do nome do bicho, é lobo. Aí pro lobo não pegar ele, né? Aí o amigo dele ficou lá do pau só olhando, esperando que o lobo comesse ele. Aí o lobo cheirou, balançou, jogou pra lá, falou assim, não, eu não como defunto. E saiu. Aí depressa que o lobo saiu, o amigo desceu do pau e falou assim, o que foi mesmo que seu amigo, que o lobo, aquele bicho falou pra você? Aí o rapaz falou assim, ó, ele falou bem devagarzinho no meu ouvido. A gente nunca deve andar com um amigo que na hora mais das necessidades, na hora mais apertada ele abandona a gente.
sozinha entrará, na roda entrará, na roda e dançará sozinha. Depois vai assim, ó. Aí vai assim, ó. Sozinha eu. Aqui, ó, comigo aqui, ó. Pula aqui comigo. Assim, ó. Só assim, ó. Sozinho eu não danço, nem hei de ficar, porque eu tenho a Clara para dançar. A Clara para me dançar. Aí vai, tira teu pezinho, põe aqui juntinho ao meu, e depois não vai dizer que seu pai se arrependeu. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como é preciso agora sempre a nós, perdoa a quem te ofendido, e não deixeis cair em tentação. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Muitas vezes nós vamos dizer obrigado a Deus por estar aqui mais uma vez presente nessa oração desse santo texto, que nem só aqui, mas no mundo inteiro. Que Deus nos abençoe. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha. Viva, Senhor São João Batista. Deixa eu passar no... Olha aqui pra nós, não, mas vocês vão dar, não.